Fala meu amigo videomaker e editor, eu estou começando agora uma série explicando efeitos sonoros. No primeiro episódio a gente vai saber como tudo começou. Eu sei que você gostaria de ver um vídeo sendo editado com efeitos sonoros, mas esse momento vai chegar. Antes de falar desse momento atual, do que a gente tem hoje, de recursos que a gente precisa conhecer o passado. Através de alguns episódios, que eu ainda não sei quantos, a gente vai conhecer um pouco da história do cinema, entender a aplicação dos efeitos sonoros, para que no momento final, no último episódio, eu já vou falar para você, a gente vai fazer a edição de um vídeo, trazendo tudo que a gente aprendeu, colocando efeitos sonoros. E uma coisa muito importante, esse é um elemento que o cinema usa e traz um tchan a mais nos vídeos. Para você que edita vídeos, se você ainda não usa efeitos sonoros, você está perdendo uma grande oportunidade de gerar um impacto na sua audiência, porque ele traz alguns aspectos como, por exemplo, emoções, desperta emoções. Então no próximo vídeo que você for produzir, preste muita atenção em usar efeitos sonoros. O marco zero do cinema aconteceu em 1895 no Grand Café em Paris. Os irmãos Lumière, eles criaram um equipamento, uma máquina chamada cinematógrafo. Para entender a história do cinema, temos primeiramente que pensar na fotografia. Nela é possível fixar a imagem em uma superfície, papel, metal ou vidro. E o que o cinematógrafo fez foi colocar uma série de imagens gravadas em movimento. Foi apresentado nesse dia 10 curta-metragens de aproximadamente 1 minuto cada um. Um deles foi a chegada do trem em estação. E um fato curioso sobre esse vídeo foi que quando as pessoas viram um trem chegando na tela pela primeira vez, se assustaram e correram para o fundo do local. Deixa eu te mostrar esse vídeo na íntegra. Nos primeiros anos do cinema, os filmes eram exibidos apenas com imagens, não tinham falas, músicas, muito menos efeitos sonoros, o que rendeu o nome de cinema mudo. Mas a exibição não era totalmente feita em silêncio, tinha acompanhamento normalmente com músicos, orquestras. Então, filme mudo é porque não tinham falas, trilhas sonoras correspondentes às imagens exibidas na tela. Quando a gente pensa em cinema mudo, não tem como não pensar em Charlie Chaplin. E eu quero mostrar para você um trecho de um dos seus filmes. Naquele tempo, músicas, diálogos, efeitos sonoros não eram impressos na película, mas isso mudou em 1927. O filme de 35mm já tinha uma faixa para som óptico. Assim, em 1927 foi lançado o primeiro longa-metragem sonoro, Jazz Sing. Era o fim do cinema mudo. Confira um pouquinho desse filme. Sky, smiling at me, nothing but blue sky do I see. Oh, to, bluebirds singing a song, nothing but little bluebirds all day long.
Resumindo, toda a facilidade que a gente tem hoje é graças a essa evolução do cinema, começando lá em 1895 através dos irmãos Lumière. Termina aqui o primeiro episódio da série explicando efeitos sonoros, como tudo começou. No próximo episódio, nós vamos falar sobre a profissão Sound Designer. Se você gostou desse episódio, dessa série que dá início hoje, eu quero te fazer um pedido. Clique no botão gostei, deixe também aqui o seu comentário, que é muito importante para esse canal. Se você ainda não é inscrito, aproveite para se inscrever e ativar o sininho. E eu te aguardo no próximo episódio.